Tenho certeza que vocês já sabem o que eu vou dizer na sequência. Vou dizer... Inside! Ok, ok! Acertaram. E hoje eu tô aqui com a Maíra Medeiros do canal Nunca Te Pedi Nada. Maíra, você tem noção do tanto de pessoas que escreve Nunca Te Pedi Nada nos comentários do OK? Eu tenho noção e inclusive vou aproveitar esse espaço aqui que você está me dando, com licença, Luciana. Por favor. É o seguinte, OK, pare de não atender as pessoas que peçam pedidos que caminhem com Nunca Te Pedi Nada. Porque o Nunca Te Pedi Nada é uma frase muito bem elaborada, muito bem construída e que eu acho que merecia muito mais atenção do que tá merecendo agora, dá licença. É que assim, ó, se a gente juntasse todos os comentários com Nunca Te Pedi Nada, a gente ia ficar aqui na tela soterrada pelos comentários de Nunca Te Pedi Amor, Nada. Amor, é que é tendência, né? Eu trouxe pra internet uma frase que é tendência mundial, se todos falassem português no caso, né? Never asked you for anything. Então agora está inaugurada uma nova era onde todo mundo pode falar Nunca Te Pedi Nada à vontade, que a Maíra acabou de cortar essa faixa metafórica do Nunca Te Pedi Nada, tá? Obrigada, queria mandar um beijo pra todos envolvidos aqui nessa causa, obrigada. E hoje a gente vai responder umas perguntas do OK, com Nunca Te Pedi Nada, sem Nunca Te Pedi Nada, que vocês mandaram no Facebook, no Twitter, no meu Twitter, arroba Febe Soares, nas ondas do universo. Você tá pronta, Maíra? Nasci pronta, meu amor. Então vamos lá. Primeira pergunta, Vinícius Silva quer saber. Se vocês tivessem que montar uma girl band, quem vocês chamariam pra se juntar a vocês? Eu ia chamar. Eu ia chamar a Maíra. Muito obrigada. Eu ia chamar a menina Maísa. E eu ia chamar duas divas do Twitter. Camila Pitanga e Chrissy Teigen. Amiga, que girl band bem eclética. Né? Ótima. Bom, se eu fosse montar uma girl band, eu chamaria... A Fur, né, por motivos de que ela já me chamou. Eu acho bom. E todas as outras Spice Girls por motivos de sou muito fã até hoje. Beijos. Nossa, você podia, inclusive, ocupar o lugar da Vitória Posh, que nunca quer gente. Ir. Não canta, não faz nada, fica tipo de vestido preto, só exatamente. Assim. No caso, eu poderia ser duas Vitórias, né, porque ela é bem magrinha e eu já sou tipo duas. Ia ser um septeto, porque você, eu, mais cinco. Mais as Spice. Mas eu sou duas. Nossa, gente, deixa, cancela minha girl band. Septeto. Nicole Barradas quer saber, já fizeram alguma coisa diferente no cabelo e se arrependeram? Olha, eu só me arrependo quando eu faço coisa normal no cabelo, linda Nicole. Pintar o cabelo de preto é o erro do ser humano. Uhum. O preto não sai, ele fica ali, ó, ele se apega a você e você fala, não quero mais. Aí você tenta tirar, o seu cabelo fica da cor da Coca-Cola. Ela é preta, mas não é preta, sabe? É uma coisa muito horrível. Você já teve uma experiência com preto? É, o que eu vou falar agora. Eu tava bem na televisão, feliz, contente, de cabelo ruivo. Aí tava lá, começa, rain, clipe da Madonna, cabelo curto, cabelo preto azulado. Falei, meu, olha esse cabelo preto azulado, ninguém tem, eu quero, agora é muito foda. O que eu fiz? Comprei uma tinta, falei, vou achar a tinta, chamada Blue Moon, nunca vou me esquecer. Só que assim, o cabelo da Madonna era curto no Rain, então tinha uma pegada chique. O meu era comprido e eu tinha uma franjinha dos anos 90, que era tipo uns fiozinhos super ralinhos. Sim, franja falsa, gente. Franja falsa. E aí que ficou parecendo que eu tava com um hábito de freira. Porque ele ficou preto azulado. Jesus. Aqui e eu, tipo, mega branca quando eu cheguei na escola. Parecia que eu era o Damien Thorne da profecia chegando e as pessoas iam fazendo assim. Próxima pergunta. Brenda Lana Guimarães. Qual é o álbum que quando vocês escutam, vocês ficam na bad? Eu gosto de ficar na bad ouvindo música. Ai, amiga. Que triste. Eu tenho isso. Mas assim, tem um que tá me deixando na bad de um jeito que eu não tô curtindo. Tanto que eu não consegui mais ouvir, que é o Black Star do Bowie. Depois que ele morreu, eu não consegui mais ouvir quase nada do Bowie. E é triste, porque eu passei a vida inteira ouvindo. Ele é um dos meus artistas favoritos. E aí agora eu tô meio, tipo, fodida, porque... Ai, amiga. Vamos sair se divertir, sério. Tá. Ai, deixa eu pensar um álbum que me deixa na bad. Ai, olha, não é um álbum em si, mas assim... Portishead me deixa na bad em geral. Porque você vai ouvindo e você vai, tipo, cada... Tim, tim, você vai, tipo, entrando naquela posição fetal. E se fechando, e se fechando. E de repente você tá balançando, assim, ó. Oh, e aí... É bem isso mesmo. E também tem algumas músicas do Hole, da banda Hole. É uma música que chama Hit So Hard. Ai, Hit So Hard. Ai, essa mesmo. Obrigada por você conhecer. Ai, eu amo. Eu acho que são essas músicas que me abalam emocionalmente. Tirando outros sertanejos universitários que me deixam na bad musical. Aí ela... É outra coisa, total. Também me deixa na bad. Lançou assim, ó. Fiquei Nossa, na bad. Nossa, puta, verdade. Cantou sobre bebê Ciroc? Fudeu. Ai, gente, não. O que é Ciroc? É uma bebida? É uma vodka cara que a gente não bebe por motivo de que a gente não é sertanejo, ganha milhões. E quem é a próxima? Brenda Alana Guimarães de novo. Por quê? Porque fez pergunta boa. E a pergunta que a nossa querida Alana quer saber é... Maíra, sua linda, coraçãozinho. Qual a pergunta
pergunta mais idiota que já fizeram sobre o seu cabelo. Beijos, amo vocês. A pergunta mais idiota que fizeram sobre o meu cabelo é se era spray. Mas essa pergunta é muito idiota porque ela foi feita no momento em que eu estava comprando pão na padaria às 7 da manhã. Aí eu pergunto, quem em plena sanidade mental vai acordar às 5 da manhã pra passar spray no cabelo inteiro pra comprar pão? Nossa, e, tipo, nem a Kylie Jenner faz isso. Talvez ela faça, ela dá aqueles pump na boca antes de sair de casa. Eu tive cabelo vermelho muitos e muitos e muitos anos. Bem vermelhão, tipo, corralando a corra. Daí, as pessoas só falavam assim, ah, passava de carro, ah, Rita Lee! E eu achava legal, porque a Rita Lee é demais. Tem uma pessoa de cabelo castanho, grita assim, aê, pessoa de cabelo castanho! Não! Pessoas, parem de ser óbvias e chatas, por favor, não façam perguntas tipo essa. Nossa, era meio assustador, como, ah, Rita Lee! Você fala, onde? A Rita Lee tá aqui? Não, como? Sou eu. Próxima pergunta! Brenda Lana Guimarães, mentira! Nossa, gente! Musa Bakri! Nossa, gostei desse nome. O que esperar do LG5? Álbum novo da Lady Gaga. Será que vai ter um monte de hit, tipo Judas Poker Face? Vai ser um álbum de aplaudir de pé, aplausos, aplausos, aplausos? O que esperar do próximo disco da Lady Gaga? Cara, eu tô com a voz do povo, que é a voz da internet, que diz, Gaga, você é a única que pode salvar o pop do conceito e entrar na farofa. Eu amo o álbum conceitual mesmo, adoro. Acho bem foda. Tipo, Beyoncé, Rihanna, vai, vai, lança. Porém, mas, né? Falta a pista, o batidão, tal, tal, tal. Eu também acho isso muito legal. E eu acho que a Gaga vai voltar pras origens dela, Mega Dance Music, batidas europeias, Jelena Carleusa. Você sabe quem que é Jelena Carleusa? Não, mas eu tô concordando com tudo que você fala. Não faço ideia do que você tá falando. Jelena Carleusa é uma popstar serbian. Ela é da Sérvia. Que acusou a Kim Kardashian de imitar todo o visual dela. Então eu já gostei dela. Oi! E parece, cara. Caramba! Eu preciso muito saber quem é essa mulher eu agora. Vou te mostrar. E você, o que, que você acha desse LG5? Eu não sei. Eu não acho nada da Lady Gaga, porque toda vez que eu acho alguma coisa, ela vai lá e faz uma coisa completamente diferente da que eu tava achando que ela ia fazer. Então, por motivos de eu não achar nada, talvez ela faça tudo. Vou deixar aí pra galera pensar. Vou jogar pra vocês, gente. Gostei. Rafael Lima de França. O que vocês acharam desse babado da Ariana Grande ter ido lançando umas faixas do Dangerous Woman por dia? E qual música vocês mais gostaram? E qual vocês queriam clipe? O que você acha, Maíra? O que você curtiu mais? Eu acho, meu amor, que a Ariana Grande fez tipo um grande striptease musical, né? Foi tirando uma coisa, foi tirando a outra, mas só que esse striptease durou dias. E eu tenho um sério problema que eu gosto das músicas quando elas saem na rádio, porque eu sou vencida pelo cansaço. Aí eu falo assim, vou ajudar essas pessoas, vou adorar essa música. Então eu tenho que ver o que a Ariana Grande vai pagar pra tocar na rádio pra poder gostar. E às vezes eu tenho um sério problema com o clipe. Se eu amo o clipe, eu amo a música. Eu também. Foi o que aconteceu com o Bang da Anitta. Meu, eu amei o clipe de um jeito que eu falei assim, meu Deus, eu quero ser a Anitta, eu quero ser a bunda da Anitta, fazendo assim, Nossa, e você sabe fazer esse negócio da bunda? Amor, eu fico treinando várias horas por dia em casa, né? No final eu posso fazer pra você, tá vendo? Ah, opa, sim! É tipo, você tá com salto, tá sem salto. Tá com salto, tá sem salto. Tá com salto, tá sem salto. Ah, salto. Tá vendo? Gente, é muito fácil. Gostei, já vou fazer, não aqui. Yolanda Fundão. Ela deve ser uma irmã de alguma Kardashian, com certeza, né? Me dê dicas de como conquistar o boy de oceanografia lá da faculdade. Oceanografia. O boy da oceanografia. Não, agora a gente pode usar essa frase como referência de um boy legal. Nossa, meu, eu achei um boy que, olha, é o boy de oceanografia lá da faculdade, viu, gente? Nossa, aí, tipo... Gostei! Quem é o seu boy de oceanografia lá da faculdade, na sua vida? Ah, eu acho que é o Benício Del Toro. Eu só respondo isso. Quem é o cara que você pega? Benício Del Toro. Quem é o Benício Del Toro? Ah, ele tem cara de sujo. Eu amo ele. E você, quem que é o boy da oceanografia do mundo? Pra mim, o boy da oceanografia do mundo é o Rodrigo Santoro. Eu acho ele muito incrível, gente, sério. Você sabe que o Benício Del Toro e o Rodrigo Santoro se conhecem, né? Amiga, a gente ia poder ser, tipo, aquele casal que sai todo mundo junto. Sim! Ai, ia jogar jogos de tabuleiro juntos. Meu Deus, a gente tem que agitar isso já. Mas é super se conhece. Claro. A gente não respondeu a pergunta da oceanografia. Ah, da dicas Fundão. Pra pegar o boy da oceanografia. Cara, eu só consigo pensar assim, ó. É, faz um playlist. Eu ia falar mixtape, porque eu sou velha. Mas não, playlist. Playlist. Faz um playlist com músicas de água. Tipo, Don't go chasing waterfalls. Ou Down by the Water, da Petit Harvey. Ou Fagner. Yes. Quem dera ser um peixe. Ou Água, da Sheila Mello. Ou Aqua. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life fantastic. Is this a graphic? Olha, gente, isso tá infalível, desculpa. Vamos lá agora com Isadora.
Fer e Maíra, como contar pra melhor amiga que gosta do ex-boy dela ou do atual? Beijos, amo vocês. Eu tive um caso na minha vida que eu já fiquei com um crush de uma amiga. E assim, eu sabia que ele era o crush da minha amiga. E eu falei pra ela, amiga, tudo bem se eu ficar com seu crush? Ela falou tudo. Mas aí, tipo, não tava tudo bem. E aí deu uma super de uma bosta. Então aqui, olha, o que eu falo pra você, isso que era só um crush, hein, amor? Não envolva-se com os caras das suas amigas. Os caras, eles têm aquele lance de bros before hoes. Total. Então, assim, a gente também tem que ter isso com a gente, né? E a sua sororidade com a sua amiga, amor. Isso aí, sororidade. É isso. Cadê? Aí. Não se envolva com esses caras. Se você falar o contrário, eu vou te bater. Cadê não, a sororidade? Não, eu concordo 100%. É isso aí. Não faz isso. Não se envolve nisso. Tem sentimento, tem verdades emocionais que são melhores escondidas e reprimidas. Alô, galera, reprime mesmo. Esconde isso que passa. Daqui a pouco aparece outro boy. Às vezes deixa pra lá. Nicolas Vaz quer saber: o que vocês esperam do próximo álbum de Katy Perry? Gótico ou felizão? Olha, Katy Perry, ela é aquele negócio que, meu, ela faz gótico, faz felizão, tudo no mesmo álbum. Ela é tipo o filme Jovens Bruxas. Que é uma outra referência. Amo Jovens Bruxas. Não, se você não sabe o que é esse filme Jovens Bruxas, por favor, assista, que é esse, dessa maneira que você tem que se vestir no ano de 2016, tá? Que acontece o seguinte, Jovens Bruxas, meu, aquela menina que é uma princesinha, ela se transforma numa gótica suave, intensa, mano. Tipo, muito gótica, muito suave, meu, você não tá entendendo. E aí depois ela retorna princesíssima. Esse é o álbum de Katy Perry, gente. Ela é sempre assim. Eu acho que o disco da Katy Perry era pra ser gótico, porque ela fala toda vez, não, meu próximo álbum vai ser autoral, mais pesado, mais triste, blá, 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 e vai acabar felizão, porque não é fácil a vida de popstar. Tem muita gente envolvida. O Vale dos Homossexuais, eles pedem, eles clamam por músicas felizes e farofas. E o K4, sim, quarto álbum de estúdio da Katy Perry, porque eu tô ignorando aquele Sympathy for the Jesus lá, Kate Hudson, vai sair esse ano, entre outubro e dezembro. Olha, então, gente, o segundo Papai semestre Noel aí tá prometendo coisa boa. Não saberemos se vai ser boa, mas eu acredito que vai ser boa. Eu acho, eu acho. E essa foi Maíra Medeiros cortando a fita de reinauguração do Nunca Te Pedi Nada. Nos comentários. Gente, podem mandar esses comentários como se não houvesse amanhã. Tá. Com muita hashtag Nunca Te Pedi Nada, Maíra, eu te amo. Serei seu fã para todo sempre. Estou aqui subscrevendo no seu canal. É subscrevendo? Inscrevendo. Se inscrevendo. É, é em inglês. Desculpa. Nunca Te Pedi Nada. Se inscreve no meu canal, gente. Ih, Maíra, eu sei que você tá esperando sair na rádio, os bagulho, blá, blá, blá. Mas antes disso, eu tenho uma ideia melhor pra você fazer. Seguir a playlist do OK? Mulheres Perigóticas. Adoro. No Spotify e no Deezer. Tem Lana Del Rey, tem Ariana Grande, tem Rihanna. Tá. E aguardem que logo mais, que dia, não sei, vai sair a surpresinha do milhão. Não contém Silvio Santos, mas contém muitas coisas legais.